Foda-se. Que puta de poeirada! Até estou cego do pó, pá! Fogo, mas estou cego do pó! Foda-se! Ih, caralho! Tenho. Ei. Pá, foi uma couve que me veio para aqui. Ei, que poeirada! Thank you.
canalada. Já está a filmar. Já está no YouTube. Estou completamente com os olhos todos secos, cheios de pó. Fogo. Já está a ficar o moço. Estás fodido, estou a ver. É Gui, vê lá Gui.
É para trás! É para trás! Oh, Willie. Jesus. Espera aí, falta um caminhinho aí. Falta um caminho. É. Mas o Renato disse que faltava um caminho.